Olá a todos, bem-vindos ao primeiro episódio de Regresso às Aulas. Eu hoje vou partilhar com vocês uma maquilhagem, aliás, como veem, eu estou neste momento sem maquilhagem nenhuma e por isso vou partilhar uma maquilhagem fácil, seja de regresso às aulas, regresso à faculdade, à escola, faculdade, trabalho, o que seja, para vocês se sentirem inspirados para esta altura e motivados e começarem a pensar que realmente está aí a voltar a rotina, o trabalho, a escola e tudo isso. Por isso, vamos lá começar. Eu vou começar por preparar a minha pele com um creme que eu tenho gostado muito, que é este Clinique Pep Start Hydra Blur Moisturizer. Ou seja, isto é um creme hidratante que ao mesmo tempo dá o efeito blur, ou seja, um efeito com um acabamento mate. E basicamente eu vou aplicar na minha cara toda. Este creme é espetacular para a altura de calor e isso, porque faz com que a vossa pele não fique oleosa tão rapidamente. E agora vou usar esta base da Lancôme, é a Teint Visionnaire da Lancôme e é a cor 03. Eu honestamente não sei se está muito escuro ou não, mas vou aplicar na cara toda. Ela é muito fluida, não é muito pesada. E tem cobertura. Há pessoas que gostam muito de usar bases com mais cobertura no verão. Eu pessoalmente não gosto, não sei porquê. Eu prefiro que no verão a pele fique mais levezinha, mas não em demasia. Depois da base aplicada, aquilo que eu vou fazer é usar corretor. Eu não tenho usado um corretor muito escuro, muito claro, enganei-me. Onde é que eu tenho um corretor? Esta foi a bolsinha que eu levei para a minha última sessão fotográfica, que foi na segunda-feira, e correu super bem. E fui eu que me maquilhei para a produção fotográfica, para esta nova coisa, este novo projeto que está quase a sair. E para tapar as minhas manchinhas, eu vou usar este Born This Way Naturally Radiant Concealer. E esta é a cor 10. Whatever. Eu acho que esta está muito escura para as olheiras, mas para as manchas aqui à volta da boca está ótimo. À primeira vista parece que aquele corretor é um bocadinho escuro, porque na altura do verão sinto que a minha pele está muito bronzeada e se eu ilumino demais aqui em baixo não gosto muito de ver, mas ainda assim acho que está um bocadinho escuro esta zona, por isso vou usar um bocadinho do meu NARS na cor Custard, Creamy Concealer também. Aplico só aqui umas pintinhas e com o dedo e já está. Agora, para matificar a pele, vou apresentar-vos dois produtos que eu adoro, que é este Laura Mercier, que não se vende cá em Portugal, portanto, obviamente eu adoro este produto, mas vocês não têm como encontrá-lo, por isso vou mostrar-vos aqui este da Makeup Forever, que também é muito, muito bom. Eu vou experimentar para que vocês possam ver como é que ele fica. Põe assim aqui. Aqui parece que depois zona T. Isto é só pó. Isto vai fazer com que a vossa pele fique mais sequinha. Bem, acho que exagerei no pó. Há quem deixe isto imenso tempo e faço a maquilhagem de olhos e tudo mais, mas eu não gosto mesmo nada de deixar isto muito tempo, porque senão fico demasiado branca, como vocês estão a ver neste momento, e demasiado seca, dá aquele efeito de acabei de mergulhar no pó. E pronto, vai ser este o resultado depois do pó, e agora vou usar o meu bronzer favorito do momento, que é este Bronze Goddess, que é da Estée Lauder. Eu adoro este bronzer, tem uma cor mesmo gira, não é muito laranja, nem é muito cinza, se é que me faço entender. Eu gosto imenso dele e recomendo muito mesmo. Aplicar assim nas bochechas, não é para fazer contorno, mas para dar aquele ar, para tentar dar o ar que continuamos bronzeadas da praia. Agora, nos olhos, aquilo que eu vou fazer é usar a minha paleta que eu própria construí na Inglot. Eu escolhi estas quatro cores, assim mais outono, vá. Este assim mais laranja para o côncavo, que eu gosto sempre muito de ter uns tons mais alaranjados e terra aqui no côncavo.
Escolhi este mais cintilante, um castanho para o canto externo e este para o canto interno. Eu vou testar agora esta paleta, agora mesmo com vocês, mas eu gostei muito da pigmentação e vamos ver como é que fica. Para o côncavo, aquilo que eu vou fazer é usar um bocadinho deste laranja, assim, levo um bocadinho para fora. E depois vou levando assim aqui um bocadinho para dentro. E agora com um bocadinho deste castanho, uma aniquinha de nada, vou aplicar assim aqui, mesmo no côncavo. Pelo menos eu gosto, dá um efeito de olho mais profundo e vou até aqui assim. E como veem, este olho já está bem mais fundo do que este. Eu gosto disto. Quase a finalizar o olho, aquilo que eu vou usar agora é esta sombra castanha mais cintilante na pálpebra móvel. E vou dar leves batidas. Não vou literalmente chegar aqui e esfregar. Agora com o pincel de esfumar, vou esfumar a cor que pusemos há bocadinho, laranja e castanho, com esta mais cintilante para que não haja uma transição de cor muito visível. Como veem, já faz toda a diferença de um olho para o outro e agora vou finalizar com uma máscara de pestanas. A que eu tenho usado e amado mesmo é esta da Dior, Dior Show Pump and Volume. Esta é a única máscara que eu já experimentei até agora que realmente consegue revirar as minhas pestanas e pô-las para cima. Quem segue aqui o meu canal no YouTube já sabe que eu digo sempre a mesma coisa. Esta máscara é ótima, mas não me levanta as pestanas. E é mesmo verdade, quase nenhuma máscara me levanta as sobrancelhas até eu ter conhecido esta máscara. E um dos truques que eu faço para aplicar pestanas é pôr assim um espelho bem em baixo para que com este movimento a pestana realmente levante. Faço assim em zigue-zague e depois levanta até cá acima de tudo. Agora, com um lápis preto, enquanto a máscara está a secar, eu vou passar um lápis preto na língua d'água superior. E eu preciso de duas mãos para fazer isto. Normalmente aquilo que eu faço é com esta mão levantar aqui um bocadinho e com esta pintar. Isto vai dar um efeito de pestana muito mais preenchida do que o normal. E depois vou também preencher um bocadinho a linha d'água até meio, porque como os meus olhos são pequenos, se eu preencher até ao canto interno, os meus olhos vão ficar mais pequeninos, por isso aquilo que eu faço é só pôr um bocadinho mesmo até aqui ao meio. Mais ou menos isto assim. Depois, aquilo que eu gosto sempre de fazer é usar um bocadinho deste castanho ou de outra sombra que eu tenho usado na parte superior do olho e aplicar junto à língua d'água para também fazer assim, esbater o lápis preto. E o resultado final deste olho vai ser este, mas calma, não é bem ainda o resultado final, na verdade. Vou aplicar só mais uma camada de máscara, porque todos nós precisamos de muita máscara nesta vida. E vejam só como as minhas pestanas ficaram para cima. E agora vou colocar nas pestanas de baixo. O truque para as pestanas de baixo é pôr o espelho em cima e olhar de baixo para cima. Pelo menos comigo resulta muito bem. Agora eu vou fazer exatamente a mesma coisa no outro olho e já volto a contactar. Bem, voltei e agora vou finalizar as sobrancelhas com este Monceau Big Brow da Lancôme. Eu adoro isto, tenho usado imenso e vou aplicar nas sobrancelhas de forma muito natural, não é preciso sermos demasiado precisos. E agora com o pincel deste lado espalhamos tudo muito bem. Para finalizar os olhos vou agora com esta parte brilhante, aplicar um bocadinho aqui nesta parte para dar uma iluminadela, estão a ver como já fez imensa diferença, e um bocadinho no canto interno.
cheira a boca. Aquilo que eu vou usar é este Dior Addict Lip Tattoo Longwear Colored Tint. Eu já experimentei isto e confesso que ao início senti que não tinha pigmentação suficiente. Vocês vão ver. Ele cheira a baunilha. A cor que eu estou a usar é 771 da Dior. Ao início, quando eu usei este batom, aquilo que eu senti é que ele não parecia muito pigmentado. E se repararem, neste momento ele ainda está a secar. Mas depois de seco, eu sinto que ele tinge a boca. O que faz com que vocês consigam usar mais horas este batom, porque a vossa boca está tingida. Vocês podem beber água, café, whatever, que os vossos lábios vão estar sempre tingidos com esta cor. E é isto basicamente que este batom faz. Eu acho isto perfeito. Este género de batons de tatuagem, de tingir a boca, perfeitos para esta altura, porque nós ainda voltamos do regime de férias, que não nos maquilhávamos nem nada, e vamos nos esquecer de retocar o batom, eu não sei o quê, por isso acho esta uma ótima solução. Agora, para finalizar esta maquilhagem, agora sim, estamos mesmo a acabar, eu vou usar um blush da Sleek. Ele é assim um rosa velho. Eu tenho há imenso tempo. Qual é que os blushes duram sempre imenso tempo? Vou aplicá-lo assim aqui nas maçãs do rosto, de um lado e do outro. E agora, para finalizar, vou usar esta paleta da Zoeva, que é a Spring Strobe Spectrum. Ela tem estas cores super giras, estou a tentar abrir. E eu vou escolher esta mais amarelinha, que é a minha preferida. E vou aplicar assim aqui. Sim, eu sei, aplico com o mesmo pincel. Eu faço isto para que vocês possam ver que não é preciso ter muitos pincéis para vocês se maquilharem. É só ser cuidadosa. Usa um bocadinho disto dos dois lados. Um bocadinho assim aqui na cana do nariz. E é este o resultado final da maquilhagem. Agora eu vou passar ao cabelo, mas o cabelo vai ficar para um próximo vídeo, para que vocês vejam um penteado de regresso às aulas, talvez. Por isso, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, que tenham gostado principalmente desta maquilhagem. Eu adoro este género de maquilhagens mais castanhas, mais neutras. Mas pronto, por hoje é tudo. Espero muito que vocês tenham gostado deste primeiro episódio de Back to School, Back to Work, Back to Whatever. Já sabem, não se esqueçam de fazer like, subscrever o canal e vemos no próximo vídeo. Beijinhos! É que eu não faço o que a Alice me diz. Quando tiveres a gravar, põe o telemóvel em modo voo. Tem uma mosca aqui! Bem, desculpa, antes de mudar, porque estava a sentir que estava muito cortada. Assim vocês conseguem ver melhor. Certo? Espero que vocês me estejam a ver melhor agora.